YouTube hoje eu vou estar ensinando vocês a estarem fazendo essa fogueirinha super simples, né? Porque a última fogueirinha que eu vi, essa daqui eu que inventei, mas se vocês já viram na nossa, se vocês já viram no canal de outras pessoas, né? Pode ser que então não, pode ser que eu não vi, né? Eu fiz. Aí aquele, né, gente? A última que eu achei era barra Small Fireball, Simon, essas coisas. Bora, né, gente? Então bora. Eu já fiz um lugarzinho reservadinho. Gente, ó. Ó. No meio aqui, vocês vão pôr uma data hack. Sei lá como é que fala isso. Deve ser assim. Agora, vocês vão pegar Prodisol e vão tá pondo. Gente, e agora? É só você pôr uma penderneira, que é mais conhecida como isqueiro, né? O meu tá trocando muitos nomes agora, né, meu Minecraft? Mas, né, você pode estar colocando. Se no seu for penderneira, você coloca ela. Mas se no seu não for, beleza. Agora, né, vamos estar terminando aqui nosso acampamento. Gente, antes de eu trazendo, isso aqui é super confiável, tá? Não vai acabar com seu acampamento como várias outras fogueiras que vocês fazem. Olha. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo e fui!